só título informativo para quem não souber. Portanto, há quem diga que é uma dança, não é? É um ritual que se costuma fazer antes de todos os combates de Muay Thai, chama-se Muay Thai, serve para aquecimento e outras. Respeito aos mestres, respeito aos atletas e aos presentes. Foi só a título informativo. Segundos fora, início do primeiro assalto. Para início do segundo assalto. É fácil de virar. Ok?
Afasta as pernas do corpo do corpo. Está ótimo, continua em grande. Segundos para início do terceiro e último assalto. Thank you.
Salvador, com os dois atletas.